Salve, salve, Rafael Crispim Bezerra, youtuber. Agradeço ao senhor Rafael Greca Macedo, prefeito. O senhor cumpriu. Tá aqui, né, já faz um bom tempo. Uma simples mensagem. O senhor leu. E tá aqui a máquina de limpeza do Lago Bacaxiri, no Parque Bacaxiri, ou Parque Iberê. Eu, Rafael Crispim Bezerra, solicitei esse serviço. Nem moro aqui no, na região do Bacaxiri, mas por onde eu passo, tento contribuir com a comunidade. Pois não dói ajudar o próximo. Então o lago está sendo limpo. É, até as margens, vocês podem ver. As margens... Vou até levantar aqui. As margens estão até baixas, ó. O rio tava tão sujo o negócio aqui, ó. Até baixou a parada. O lago Bacaxiri vai retornar a sua naturalidade. Então após o Parque Bacaxiri, o próximo parque é o Parque Atuba, a Lagoa, que eu pedi também e sei que o prefeito vai atender após aqui a limpeza do Parque Iberê, ou mais conhecido Parque Bacaxiri. Aqui é Rafael Crispim Bezerra, agradecendo ao senhor Greca Macedo, né, o prefeito. Obrigado. Enquanto o senhor estiver na gestão aí, estamos felizes. Obrigado, e é um prazer auxiliar o senhor a melhorar uma cultura melhor para todos. Beleza? Salve e até o próximo vídeo.